fechado, o bar. Não, quem? Não, antigamente era feriado. Hoje em dia não é feriado. É, só está fechado? Sim. Un lejo va a ser Gran Mosque así. Gran Thank you.
do something about that, yes. Metal. Obrigado, muito bom. Por outro, daria um tempo e podíamos agora estar 12 anos.